Estou aqui com o copo da Onyx Thermic, fabricado pela Paramount. É um copo de 580 ml, copo térmico, com isolamento a vácuo, parede dupla. Ele diz que conserva a bebida gelada por até 12 horas. Agora são 10 horas da noite. Eu vou fazer um teste com gelo, tá? Eu vou encher ele de gelo e vou tampar. E vamos ver se ele vai transpirar na parte externa. E amanhã eu venho aqui ver, né, se a bebida ainda está gelada. Vamos nessa. Essa aqui é a tampa, então vamos vedar, né? A parte externa está seca, né? Não tem nenhum tipo de umidade. Está cheio de gelo, vamos deixar aqui até amanhã e vamos ver o que vai acontecer. Então, pessoal, voltando aqui, já se passaram 12 horas, que é o que vem escrito aqui, ó. Frio conserva até 12 horas, né? Então, como vocês podem ver, ele está todo transpirado, né? Então, ela está toda molhada aqui na parte externa. Não sei se dá para ver muito bem, mas olha aí, ó, tá até pingando, ó. Tem água aqui embaixo, né? Então, ela transpirou completamente. Dessa vez, a gente fez o teste com a tampa, né? Então aqui em cima na tampa também tá bem molhado. Agora vamos ver a parte interna do copo, né? Vou abrir aqui. E foi uma noite que choveu a noite toda, então tá bem úmido também, sabe? Ó, pra minha surpresa, depois de 12 horas, ainda tem algumas pedrinhas de gelo, né? Então vamos tomar um pouco dessa água aqui e ver qual que é geladona. Ela conservou aí a temperatura e 2 cubos de gelo. Dois não, somando ali, ainda dá meio cubo de gelo. Ou seja, depois de 12 horas ainda tem gelo. Apesar de transpirar por fora, ela realmente é um copo térmico, pois a bebida ainda está gelada. Isso é um teste, ele é bem extremo, né? A gente enche de gelo, deixa aqui parado, né, esse tempo todo. Mas no dia a dia, né, pelo menos no meu dia a dia, de tomar água gelada, né, eu coloco água gelada aqui, eu tomo essa água em pouco tempo, ela fica gelada até o final. Um refrigerante com gelo também, né, com menos de meia hora você toma um copo, ele vai ficar gelado até o final. E cerveja também, né, um latão aí que você colocar aqui dentro e for tomar, ele fica gelado até o final também. Então é um copo térmico, funciona. Comparado com a marca Stanley, por exemplo, né, um copo desse hoje no mercado é 3 vezes, né, o valor desse aqui. Então, pelo preço, eu indicaria sim. Indicaria como um bom copo. Funciona, ele é bonito, ele não é tão grande, né? Ele é de 580 ml. Então, veja bem, ó, eu pegando ele, né? Tem outros copos que é quase 1 litro, né? Então ele fica bem mais alto assim. Bom, eu gostei, eu vou usar e vou fazer mais testes aqui de um dia quente, né? Vou colocar ele no ar livre e a gente vai testando aí o copo da Paramount, né? Eles deram o nome de Onyx Thermic.